Oi, tudo bem? Você está no Espaço Unisanta. Televisão em alta definição. Veja como foi o lançamento da Santa Cecília TV HD. A Santa Cecília TV lançou o sistema de alta definição. Inicialmente, o canal vai transmitir cerca de 8 horas de programação diária com a nova tecnologia. A implantação traz importantes benefícios para a região. Nós estaremos, inclusive, alcançando um melhor sinal por causa do novo transmissor. Então, com isso, nós estaremos democratizando a nossa programação para mais pessoas que até então não dispunham do nosso sinal e automaticamente não sintonizavam a Santa Cecília TV. Entrar com um novo sistema, fazendo com que os programas tenham essa consciência, são 50 programas no ar, e isso vai trazer não só maior qualidade, né, nas nossas transmissões, como também uma responsabilidade maior. Afinal, não são todas ainda, nem as comerciais que estão em HD. Além disso, com o sistema HD, vai ser possível assistir TV em equipamentos portáteis. Mas para quem quer conferir a Santa Cecília em alta definição, o que é preciso? Em Santos, especificamente, nós temos que ligar uma antena no televisor, né? Uma antena convencional, pequena. E se ele tiver o receptor internamente, pedir que ele procure os canais. Ele vai encontrar dois canais atualmente na região, no caso a Tribuna da Globo e a Santa Cecília TV. É um sistema todo novo, o formato da tela é diferente, a definição é outra, as cores são tratadas de forma diferente, o áudio também não é mais um canal somente, né? Podem ser até 8 canais. Durante o evento, a história da TV regional foi lembrada. História que agora ganha mais um importante capítulo. Nós temos aí uma melhoria de mais ou menos 6 vezes mais informação em relação à TV convencional. Informação a nível de pontos de imagem, né, elementos de imagem. Nós estamos preocupados exatamente em atender aos anseios da qualificação dos nossos trabalhos através também daquilo que o telespectador está buscando, que é ter uma melhor imagem, melhor som, uma melhor definição da nossa programação regional. Eu gosto muito da área de saúde, gosto muito de poder ajudar os outros. Eu tenho uns pais com problemas de saúde, sempre quis saber como poder ajudá-los e aí foi o interesse da área da farmácia. Acredito muito na prevenção e no controle. Pois é muito melhor você prevenir do que você chegar ao extremo e tentar curar depois. Então os produtos naturais vêm com esse intuito também, além de manter o controle. Por exemplo, um diabético consumir produtos diet, um hipertenso consumir um sal light, menos sódio e assim por diante. Foi aí que eu estou tentando atuar, né? Na parte muito de prevenção. Saí da faculdade, fui trabalhar em farmácias de manipulação, conheci esse ramo que eu particularmente não era muito inteirado assim, em produtos naturais. Gostei, resolvi abrir a própria loja. Só gostar muito de mecanismos de ação, de ervas medicinais, só gostar de saúde, de ajudar os outros. Participei de vários projetos voluntários durante meu curso, o Projeto Rondon, o Projeto Doutor Saúde. Eu sempre procuro me atualizar, né? Tudo que lança no mercado novo, temos que pesquisar sobre, que vai chegar alguém perguntando e você vai ter que saber responder. Quem sabe futuramente eu não implanto uma linha de cosméticos, um produto natural novo. Vamos ver se a gente faz alguma parceria com pesquisa, alguma coisa assim do gênero. Estou me realizando agora com um negócio próprio. Realmente era o que eu queria, não queria ficar trabalhando em farmácia, trabalhando para os outros, nem em hospital. Queria mesmo abrir meu próprio negócio, mexer com produtos naturais e agora estou meio realizado aí. Olá, meu nome é Thaís. O livro que eu indico é Transformando o Suor em Ouro. Ele conta a história, a trajetória do Bernardino, desde a sua infância, que ele sonhava em ser jogador no começo de futebol, aí depois ele se apaixonou pelo vôlei, e daí conta toda a sua trajetória, desde a seleção até técnico dela e suas conquistas
das suas medalhas de ouro pela seleção masculina. A Unisanta e o Rotary Internacional estão juntos em uma campanha contra a poliomielite. A partir do dia 17 de dezembro, balcões vão ser montados no Terminal Marítimo Concais. Lá será possível obter informações sobre a doença e adquirir botons. O dinheiro arrecadado vai auxiliar na compra de vacinas. E quem é estudante ou ex-aluno da universidade pode se inscrever até o dia 12 de dezembro para trabalhar nestes balcões. O formulário está no site www.unisanta.br/contrapólio. Mais informações pelo telefone 3219-2989. Igor Augusto para o Espaço Unisanta. Ainda dá tempo de fazer faculdade na Unisanta em 2011. O processo seletivo está com as inscrições abertas até dia 11 de dezembro. O vestibular vale para os 30 cursos da universidade, que incluem os de graduação e tecnólogos. A prova acontece no dia 14 de dezembro, às 7 da noite. A taxa de inscrição feita no campus é de R$ 35,00. O endereço é Rua Oswaldo Cruz, 277. Já para quem se inscrever pelo site, taxa de R$ 30,00. www.unisanta.br/vestibular. Quem ainda não concluiu o ensino médio, mas quer treinar, também pode se inscrever. A taxa é de R$ 15,00. Boa sorte! Dois passos para cá e dois para lá. Dançar não é apenas um hobby divertido, pode ser sim um grande aliado da nossa saúde. Conheça agora os muitos benefícios que a dança pode nos trazer. Não gosta de malhar? Dance! Muitos passos são repetitivos e atuam em pontos específicos do corpo, por isso os músculos ficam tonificados. Apenas uma sessão de dança pode queimar tantas calorias quanto caminhar ou fazer uma aula de ciclismo ou natação, dependendo da intensidade dos movimentos. Quem nunca admirou a elasticidade do corpo das bailarinas? Outro ponto favorável da dança. Mas não esqueça de aquecer e alongar antes de qualquer aula para evitar contusões. Dançar também aumenta a resistência do corpo e do organismo. E a gente se torna mais disposto, dificilmente se cansa e quase não fica doente, porque a imunidade do corpo aumenta. A dança, para os especialistas, é quase milagrosa. Promove o convívio social, emagrece, aumenta os níveis da autoestima e de energia positiva. E não é só, dançar também diminui o estresse, aumenta a autoconfiança e a concentração. O exercício libera endorfina, substância capaz de aumentar o prazer. A dança pode ser praticada por pessoas de todas as idades e perfis, e quem pensa que não leva o menor jeito está enganado. Poucos sabem a capacidade do próprio corpo e todos, com facilidade ou não, conseguem aprender. É só escolher a modalidade que mais combina com você e com o seu gosto musical. Com tantos benefícios, não deixe de praticar. Procure uma escola de dança e viva mais feliz e saudável. Na largada, a atenção toma conta dos pilotos e depois a busca pela vitória deixa a corrida ainda mais eletrizante. Acompanhe todas as emoções de uma competição inusitada que aconteceu aqui na Unisanta. Carrinhos em volta do pátio da Universidade Santa Cecília só podia ser mais uma atividade dos futuros engenheiros. Os estudantes criaram quadriciclos para as disciplinas Tópicos de Mecânica e Princípios da Engenharia Mecânica e organizaram uma competição entre eles. A maior parte do material foi cedido pela própria universidade. Eles cederam para nós as barras de ferro que nós usamos para fazer os cortes e as soldagens. E nós arrumamos doação de roda, pneu, assento de cadeira usado, tudo que a gente pôde usar em forma de doação para poder fazer economia e para poder fazer também reciclagem de material, né? Antes da corrida começar, algumas curiosidades chamavam a atenção, como, por exemplo, este carrinho com música. O grupo queria fazer um carrinho diferente. A gente sabe que ele provavelmente não vai ganhar a corrida, mas o nosso carrinho é o mais legal, então é isso que importa.
quadriciclos preparados, a largada se aproxima. Mas não para Lucas. O que aconteceu com o carrinho? Ele não funcionou? Não, ele tá até funcionando, mas a corrente tá caindo toda hora, então não vou entrar para atrapalhar a corrida dos companheiros aqui, né? E foi dada a largada. Se completasse o maior número de voltas em meia hora, ganhava a corrida. Depois da apuração, o resultado. Vitória para a equipe G54. Tava todo mundo correndo direitinho, o carrinho super bom. A gente foi o basicão mesmo e acabou dando certo e ganhando. Especialmente a união do grupo, né? Fez com que desse tudo certo. A atividade, que já é tradicional no curso, não é só diversão. Importante, primeiro, porque é uma integração dos alunos aí, e segundo, porque eles têm os primeiros contatos com os cálculos que estão tendo ali em física, e principalmente em física, e depois aqui colocam em prática um pouco da criatividade deles. A prática é a mãe das aulas, né? Mas na prática a gente não esquece. Por hoje é só, e não se esqueça de enviar suas sugestões e opiniões sobre o programa. Entre no site www.santaceciliatv.com.br/espaço-unisanta. Na página tem o Fale com o Programa. A sua participação é muito importante. E a gente se vê de novo no programa de amanhã. Até lá!